Soneto das Metamorfoses. Carolina, a cansada, fez-se espera e nunca se entregou ao mar antigo. Não por temor ao mar, mas ao perigo de com ela incendiar-se a primavera. Carolina, a cansada que então era, despiu humildemente as vestes pretas, incendiou navios e corvetas, já cansada por fim de tanta espera. E cinza fez-se, e teve o corpo implume, escandalosamente penetrado de imprevistos azuis e claro lume. Foi quando se lembrou de ser esquife, abandonou seu corpo incendiado e adormeceu nas brumas do Recife. O poeta Carlos Pena Filho é saudado aí pelos anos de 1947 como a grande promessa da poesia pernambucana. O poeta é filho de portugueses, apesar de haver nascido em Recife, e logo cedo seus pais o devolvem para Portugal para que tivesse a formação acadêmica em Portugal. Mas ele demora muito pouco tempo em Portugal e retorna para Recife. Matricula-se na Faculdade de Direito, Ponte de Intelectuais, no Nordeste, e tem pouco interesse pela área do direito. Na verdade, ele estava interessado em política, em sociologia e principalmente em literatura. Era um poeta com características de um romantismo tardio. Bebia, dormia pouco, tinha uma escrita bastante leve, conhecido como poeta do azul, da delicadeza e do mar. Carlos Pena Filho, ainda assim, cultivava certo ar sombrio em sua poesia. Não dá para dizer que a poesia de Carlos Pena Filho era alegre. Era uma poesia do mar e do céu. Para ele, o acontecimento vital estaria concentrado no mar, na vaguidão, no espaço. E a consumação dos fatos no céu. Então era o poeta do azul. Ora do mar, ora do céu. Então pintei de azul os meus sapatos, por não poder de azul pintar as ruas. Depois vesti meus gestos insensatos e colori as minhas mãos e as tuas. Para extinguir de nós o azul ausente e aprisionar o azul nas coisas gratas, enfim, nós derramamos simplesmente azul sobre os vestidos e as gravatas. E afogados em nós, nem nos lembramos que no excesso que havia em nosso espaço, pudesse haver de azul também cansaço. E perdidos no azul nos contemplamos, e vimos que nascia entre nós um sul, vertiginosamente azul. Todos os acontecimentos do dia a dia apareciam na poesia azul de Carlos Pena Filho. O nascimento da filha, a paixão pela sua esposa Tânia, os amores fortuitos, os amigos, o bar Savoy, as estrelas do mar que boiavam na areia, nas manhãs seguintes àquelas da boemia, o encontro com os amigos, a ida à faculdade, as caminhadas pelo centro da cidade, pelo bairro Santo Antônio, tudo virava poesia nos versos delicados de Carlos Pena Filho. Carlos Pena Filho publicou as Memórias do Boi Serapião, uma espécie de cordel erudito que se tornaria mais tarde consumo comum, diário, entre intelectuais, artistas e o público em geral na cidade de Recife e em todo o Nordeste. As Memórias do Boi Serapião acabam virando peça de teatro, narrativa, vira uma espécie de acontecimento mitológico do Recife. Acho que é a primeira poesia a ser consumida, a gerar para o seu autor
algum resultado financeiro. Obviamente que o poeta não chegou a ficar rico, a ganhar dinheiro, mas vendia sua poesia, era bastante consumida. Algumas coisas se anteciparam ao acontecimento desta promessa da poesia pernambucana. Em 1960, voltando para casa, depois de uma noitada, o carro em que Carlos Pena Filho viajava bate de frente com um ônibus e ele fica 3 dias em coma, falecendo em seguida. E o falecimento de Pena Filho passou a ser uma espécie de spleen brasileiro. Parece que toda a poesia brasileira entristeceu. Murmurava-se pelos cantos a notícia da morte de Carlos Pena Filho, com apenas 31 anos de idade. Aquele que seria o mais promissor poeta numa escala que continha César Leal, João Cabral de Melo Neto, Manuel Bandeira, a poesia da memória, a poesia corriqueira, a poesia de observação da realidade, fica órfã tão cedo. Carlos tinha um jeito de compor chamado de vertiginoso. Certo fluxo de consciência, mas sem desapegar de alguma delicadeza, de alguma preocupação com a razão. Carlos Pena Filho, repito os versos do poeta Carlos Alberto de Assis Cavalcante, num poema que louva a tua passagem pela terra. Que saudade de tua poesia inconclusa. E completo com versos meus. Sinto saudades de ti, como sinto saudade dos versos de Castro Alves, aqueles ditos em praça, em frente ao mar, no bar Savoy. Carlos Pena Filho, que saudades de tua inconclusa poesia. Que pena da abreviação que a morte te fez. Que mar de solidão os poetas brasileiros habitam desde que tu partiste, Carlos Pena Filho.